Fala pessoal, aí ó, as porca custosa, olha a altura que já tá o chiqueiro, 1,20 m mais ou menos de altura, porque a vermelhona aí tava pulando, ó, bicha custosa, e a minha amarelona aí, coisa linda que ela tá, ó, o nosso barrãozinho tá emprestado ali pro irmão Sidamar, pra ver se emprenha a porquinha dele. Aí como que já tá a porcada. Tinha parado de mancar essa lama aqui dentro, aí agora já deu uma chuvada boa esses dias de novo. E voltou a lamear. Aí ali, pessoal, aqui tem pinto pra todo lado agora. Tem muito tempo que eu não gravo vídeo aí pra postar no canal. Eu vou mostrar aí tudo pra vocês de novo aí. Aí, como é que tá a pintaiada. Tem pinto esparramado para todo canto aí. Aí depois que nós mudou aqui virou um galinheiro, ó. Virou um galinheiro. Aí aqui é umas cascas de ovo que a mulher tá secando para bater e fazer a famosa farinha de osso para colocar para as galinhas na quilera, nos trem. Aí aqui, ó. Aqui eu fiz essa baiazinha para mim receber um novo porco que eu vou trazer. Porque aquele porco reprodutor nosso acabou morrendo, né? Como o meu celular estragou e eu perdi muito conteúdo que era para postar aí para vocês. Aí acabei ficando um bom tempo sem postar vídeo. Meu celular perdeu todos os conteúdos que eu tinha. Tinha muita coisa, pessoal, e adiantamos muita coisa e vocês perderam porque o meu celular estragou e eu perdi todos os arquivos que estavam nele. E como eu só tenho o celular para gravar, né? É que eu fiz uma porteira. A minha esposa colocou até a coleira do cachorro ali para prender. Fiz a porteirinha de ferro, bem arrumadinha. Aí ali coloquei umas dobradiças. Aí depois é só abrir aqui. Deixa eu ver aqui. Tirar ali. Vou mostrar pra vocês como que ela abre. Porque minha tia vem no meio do ano aí, a minha sogra, com fé em Deus. E nós queremos receber elas com um porquinho gordo, né, pessoal? Porque os parentes vêm visitar a gente tem que ter o melhor para servir, né? Aí, a mulher fechou foi com a coleira. Aí. Ficou. Eu gostei muito, ficou muito boa. Porteirinha. Porteirinha de ferro. Eu mesmo que soldei. E fiz aí. Aí eu vou mostrar pra vocês como que ficou lá em cima. Aqui eu coloquei umas varas para as galinhas pulerar. Mas acaba que elas não dormem aqui não. Aí a gente usa o que tem, ó. Que é um casqueiro. A casca de um casqueiro, na verdade, né? Eu tirei. Aí nós coloca aqui lera, os pintos vêm comer, ó. Tem uma pintaiada bonita. Essa aqui é a famosa bico torto. Vem cá, bico torto. Mansinha, mansinha. Aí, pessoal. Ela tem um biquinho torto. Ela já nasceu com bico torto. Aí. Cadê? Vem cá. Mostra pro pessoal que você tem um biquinho torto. Vem cá, olha pra mim. Aqui, pessoal. Olha. Mostra pro pessoal que você tem um biquinho torto. Vem. Aí, ela tem um biquinho torto de lado, pessoal. Aí, ó. Ela já nasceu assim. Mas graças a Deus tá indo, né? Tá saudável. Tá sujinha, mas tá saudável, com papinho cheio, né? É aqui onde eu coloco a comida dos animais.
para ficar protegido das chuvas, trem. Desce daí, Vicutor. Não vai fazer arte, não. Aí, vai andar com seus irmãos. Eu vou descer ali em casa agora. Olha o tanto que meu passo tá bom, pessoal. Meu passo tá ótimo, ótimo. Tá passando do ponto já de colocar o gado. Eu coloquei para alugar e ainda não aluguei o pasto. Esse ano tá difícil de alugar agora, porque todo mundo tem pasto, né? Mas tem muita gente que tá passando sufoco aí, porque o pasto não recuperou. O gado tá comendo a rebrota. Antes dela rebrotar de verdade. A água da nossa grotinha ali já tava quase secando. Ó. Nós vamos descendo aqui. Bora mostrar pra vocês ali como é que tá ali embaixo. Como é que tá a nossa casinha. Vocês não vejam há um bom tempo. E também vou mostrar pra vocês aí os porcos lá do irmão Joca. Lá do irmão Joca lá, nós fomos lá dar uma visita pra ver os porcos lá, pra comprar um porco pra engorda, né? Os porcos dele é aqueles porcos quatro pernil, criado no caipira mesmo, no estilo caipira, come melancia, come milho com paia e tudo mais. Criado caipirão mesmo. Aí como tá chovendo direto, a mulher, acho que hoje nem varreu o quintal. Olha aqui, que delícia que tá o quintal, gente. Aqui de casa, como é que é? A mulher enxágua a roupa aqui, ó. Aí pra vocês verem. Aí cristalina, cristalina. Os meninos gostam de banhar aqui na grota. Aí, olha lá onde o Mikael deixou a bola dele cair. Ei, Mikael. Mas e aí, pessoal? Aqui nós estamos sofrendo com a formiga cortadeira. Olha o tanto de folha que elas cortam. Tá vendo? Aí de noite elas vêm carregar. Aí mais hoje eu vou ver se eu pego umas folhas ali de... Esqueci o nome do trem. De mamona. E do... gergelim. Porque diz que é muito bom para acabar com a formiga cortadeira, né? Aí, pessoal, que coisa linda. E aqui nem é a represa é lá embaixo. A água nasce aqui no nosso quintal, praticamente, e daqui desce. Aí, que coisa gostosa. Quem gostaria de ter assim, ó? Pra mim é um paraíso. Aí. Nós estamos arrumando ainda, tem coisa demais. Aí eu vou mostrar para vocês lá a parte de cima. Mas não vou mostrar tudo nesse vídeo, não. Eu vou colocar só aí a visita que nós fez no pro irmão Joca aqui nesse vídeo, para vocês verem, né? E aí, ó. Esse dia nós assamos uma carninha aqui para comemorar o aniversário da Maria Eduarda. E aí. Aí como é que é, pessoal? Aí, ó. Tudo no... improvisadinho, o araminho, né? Pra estender as roupas. Ali em cima da pedra ali onde nós colocamos lenha. E é isso aí. Nós voltamos pro fogão a lenha bem aqui, ó. Mas nós temos que fazer um cobertinho pra ele. A mesinha. Olha a abobrinha. Parece uma moranguinha, né? Mas não é não. Aqui depois onde eu coloquei o tanque, né? Tá, tem um pouco de litro ali cheio d'água. E aqui como é que tá? Aí, Mikael e a Maria Eduarda. Já tá comendo um pãozinho aqui, né, Maria Eduarda? Né, Mikael? Uhum. Aí, o Mikael e a Maria Eduarda comendo um pão e a casinha. Olha o jeito que nós fez. Puxei o pizinho e queimei. Queimei o pizinho aqui. Pra ficar bem arrumadinho o nosso barraquinho. Aí como é que tá? A geladeirinha, os trenzinhos, a mulher arrumou a caminha dos meninos. Aí tá bonitinho. Dentro do possível, né? Até nós passar pra nossa casa ali, gente.
Nós estamos fazendo de alvenaria. Aí eu vou mostrar para vocês, tá? Aí acompanha aí. Aí pessoal, viemos comprar um leitão aqui. Aí o tamanho da porcada que tem aqui. Pelo irmão Joca. Oh, coisa linda. Aí faz gosto chegar assim e ver uma porcada desse porte, né? Coisa mais linda. Gente do céu, aí. Cada porco um mais lindo que o outro. Aí. Faz gosto, aí, amor. Aí dá gosto, hein, seu Joca? Ah, oh, coisa linda aí, ó. Criado caipira mesmo, ó. Comendo melancia, milho, cupaia e tudo mais. Oh, bichona bonita. É uma porcada, gente. Coisa linda. Agora eu lembrei do meu amigo Felipe lá do Goiás. Ah, ô Filipão, olha aí a porcada do irmão Joca aqui no Tocantins. Aí é porco aí. Aí pessoal, vamos ficando por aqui hoje. Quem gostou aí do vídeo aí, deixa aquele like e acompanha a parte 2 aí, que é a continuação mostrando como que tá ficando a nossa chácara. Né? A nossa terrinha aqui. Valeu, tchau, obrigado.